Eu acredito que existe muito além da nossa mente uma consciência que nos rege, uma consciência que, digamos, universal. E essa consciência é a consciência da grande criação, que está em constante movimento entre todos os universos, né? Um tempo que é independente do nosso tempo. Assim como, independente se nós estamos em causa aqui, o Sol e a Lua, eles vão estar ali. A chuva e a seca, elas vão se manifestar, assim como as águas nos rios. E é claro que nós temos interferências no meio disso tudo, mas existe algo muito maior, e é sobre essa consciência. Essa consciência, ela é inerente do ser humano. Quando então falamos sobre a conexão de corpo, mente e espírito, é sobre esse lugar onde nos tornamos parte dessa grande criação, onde nos colocamos permissíveis ao movimento do universo, a se integrar a esse movimento em que ele tem muito mais a ver com como deveria ser as nossas vidas, que ele é muito mais orgânico do que esse modo em que a gente estabeleceu. Então, o nosso corpo, ele tem a sabedoria perfeita para se sincronizar, para se fundir com essa consciência universal. Então, é como se, como os animais, né? Os animais, eles têm essa liberdade muito maior do que a gente, né? Tirando os que foram domesticados. Mas os animais, eles percebem melhor, né? Esses movimentos, né? Aqui em Ilhabela é muito bonito observar o movimento das baleias, das orcas, né? Como que elas estão em profunda conexão, né? Em determinada época do ano elas passam por aqui e é uma pequena passagem e seguem o trajeto delas e atravessa o oceano e vai e sabe qual que é o seu destino e depois volta quando ali já não é mais confortável para elas. E essa conexão de corpo, mente e espírito é abrir a possibilidade para essa conexão com toda a grande criação, né? Onde então eu reconheço a minha mente como parte do meu corpo, porque também essa história de dizer que ah, eu não tenho mais briga com a minha mente, ou então de excluir a mente, colocar a mente num lugar como se fosse algo que não é amigável, né? A gente só nos torna ela nossa maior inimiga. E é aí que começa a grande disputa de nós mesmos com a gente mesmo. Então a gente se torna nosso melhor inimigo. Então é trazer a percepção de que sim, eu tenho uma mente, de que como eu posso me aproximar e tornar aí essa relação mais amigável. O meu corpo, afinal de contas, estamos encarnados nesse aglomerado de células, né, que compõem a nossa casa, o nosso templo do ser. Então, como cuidar desse corpo? Como fazer com que esse corpo tenha saúde, saúde física e saúde emocional? Muitas vezes a gente acaba entrando também em umas situações de, ah, não, eu não me importo mais com meu corpo, eu só estou preocupada com a minha espiritualidade. Mas espera aí, essa espiritualidade precisa de um lugar para habitar e é nesse corpo que essa espiritualidade habita. Então é importante sim ter cuidado com esse corpo. E esse cuidado, ele não tem nada a ver com estética, com padrão ou qualquer coisa nesse sentido. Ele tem a ver com autocuidado, com aquilo em que você consome, com aquilo que você consome pela boca, pelos ouvidos, pelos olhos, pelos poros, pelos lugares aonde você se permite se colocar. Então, bom, então se eu tenho consciência de que minha mente, ela pode ser minha amiga e que meu corpo é o melhor lugar para minha morada, logo então eu já começo a observar que as coisas vão funcionar muito melhor se eu me sincronizar nos movimentos da natureza, né? E bom, eu acredito que é o nosso maior desafio e por mais que ele seja algo que a gente tem como muito inatingível, é muito mais simples do que a gente imagina. Essa conexão de corpo, mente e espírito, né? Porque o que é, então,
Esse espírito, ele tem muito mais a ver, então, com a minha essência do que algo, de fato, holístico, algo inacessível, e sim a minha essência, né? A minha consciência, a minha alma, aquilo que os olhos não enxergam e que as mãos não tocam, mas que eu sei que existe. Eu sei que quando eu me sinto muito bem num lugar ou quando aquele lugar já não me satisfaz mais. Eu sei que se eu comer determinada coisa, aquilo vai mexer com o meu corpo, e se eu comer determinadas coisas, aquilo vai me fazer bem, vai me trazer disposição. Então é sobre esse respeito, e eu acredito que só tem como a gente respeitar o próximo, né, a partir do momento que a gente se respeita. É aquela história do servir, né? Eu só consigo servir aquilo que eu tenho, então não tem como eu querer resolver as coisas fora se aqui dentro também não estiver ok. Dá para fazer isso simultâneo, dá para fazer, mas é importante estar com os olhos abertos para dentro. É importante ter responsabilidade. É sobre isso.